Mas pode chegar também, né? E olha, hoje tem uma edição especial do Globo Repórter sobre o Silvio Santos, depois da novela Renascer. O Silvio trabalhou aqui na Globo por mais de uma década, de 1965 a 1975. O programa Silvio Santos foi um sucesso na Globo aos domingos e chegou a ter 8 horas de duração. Era a diversão e a companhia de muita gente ano após ano. O SP2 termina aqui. Boa noite, estamos preparando o Jornal Nacional com a cobertura completa sobre a morte de Silvio Santos. O maior comunicador do país estava internado em São Paulo por uma infecção de H1N1. Os médicos disseram que ele faleceu às 4h50 da manhã em decorrência de uma broncopneumonia. Era a segunda internação de Silvio Santos em menos de um mês. No meio da tarde, o corpo dele saiu do hospital sem detalhes para onde foi levado. Exatamente como ele queria e expressou para a família. Em uma carta, a família Abravanel explicou que o empresário pediu que, quando chegasse o momento de sua partida, que o corpo dele fosse levado direto para o cemitério e que a família fizesse uma cerimônia judaica. Silvio Santos gostaria de ser lembrado com a alegria que viveu, ainda de acordo com a família. A gente se vê daqui a pouco, às 8h30, hora de Brasília, no JN. Família é tudo. Oferecimento... Oreo, continue brincante. E Qualy, tudo de Qualy pra você. Eu não queria ter feito isso. Ter pedido pra você matar a Vênus. Mas quando o Tom contou pro Ramon que a Vênus estava investigando a morte do pai, ele ficou desesperado.